legal, gente. Olha o que eu fiz. E eu, né? É. Nós dois. Somos nós dois, eu e o Felipe. Nós dois é muito conhecido no YouTube. Nós dois gravamos vídeo junto, né, Arthur? É. Jogando Free Fire, algumas coisas, né, Arthur? É muito legal, gente. Olha, Sabe o que a gente fez fez? a fogueira. Uma fogueira. Aí, À noite, o Arthur, sabe, à noite, a gente tomou um susto, sabe? Do nada apareceu uma pessoa lá. A gente levou um sustão. A gente gravou um vídeo lá muito, super legal. Você tem que ver lá, gente. Fez muito legal, né, Arthur? Se vocês quiserem, a gente ainda não fez nenhum vídeo. A gente vai tentar fazer um vídeo. A gente já Aí fez quando a gente conseguir fogueira, né? a gente vai tentar. Aí a gente vai fazer. Aí a gente vai inscritar no YouTube. Aí a gente vai tentar fazer nós dois. Felipe